Aí galera que curte os vídeos do Cultura Mineira, do Norte Mineiro. A fogueira aí galera, ó. Fogueira de São João, em Minas Gerais. Aí galera. Bonita. Aí galera. Cada canto tem uma fogueira galera, ó. Olha. Olha galera. Quer uma, tio? Não. Ai, ai. Solta um aí pra me ver. Solta um. Pode. Olha galera. Noite de São João hoje. 23, olha o que é fogueira acesa. Olha galera. Deixa o like, se quer mais. Já passou o São João dele já? Chegou a vir, Nico? Ah galera, nós vamos ver o toque sanfona agora. Oh, galera animada, olha. Ei, menino! Olha o Clebão aí. Olha o joinha aí, Clebão. Olha o Kenny.
festa junina. Vai aí, bate lá o trem, Beco. Olha pra você ver. Olha. Esse instrumento aí eu não sei mexer, não. Não sei bater, não. Você vê, não, olha, nós se esquentar aqui, é tanta carne que tem. Tem muita carne aqui, mas Não como. vamos pra lá. Vai daí, John. Ah, não. Vai lá, ó. Tem mal também. Pega aí, ô. Ali só tem. Zé tá batendo certinho. Mas eu não tô, não. Mais ou menos. Mas é que bateu. Bateu certo? Na sanfona. Eu não sei, tem tempo que eu bati. Né, Tem tempo que nós ficamos isso, né? Ah, eu não. Comecei um aprendiz. Bora. Aí, você tem pau aí. Zé já tá caindo na toa. Agora não, Bicão?
Ei, Brito. Ô, Brito. Você não vai agora não? Vou lá ver. Crepe vai embora agora. Ele vai embora já? Vai. Vai subindo daqui a pouco. Eu vou lá. Beleza. Ah, galera. Eles vão estar animados em Minas Gerais. Vou amassar um pouco aqui, passar no... Ó, galera. A fogueira já tá queimando. Deixa eu...